Estou trazendo para o canal Natureza, Foco, Sobrevivência na Selva, mais um vídeo de armadilha para pegar pássaros. Estamos utilizando para fazer essa armadilha uma tampa de ventilador, aqui ó, aqui a tampa de ventilador. É o seguinte, você vai cavar um buraco aqui no chão de mais ou menos uns 10 centímetros, vai colocar essa tampa de ventilador aqui, pegar um papelão e fazer esse corte aqui em estrela, entendeu? É onde o pássaro vai cair aqui dentro do buraco. Vai pegar esse outro papelão aqui, colocar aqui em cima, que é para colocar a isca, entendeu? O pássaro vai subir aqui em cima para comer essa isca e vai pisar aqui. No que pisar aqui, ele vai descer aqui e cair no buraco e fica preso. Peço a você que, se você é novo no canal, se inscreva, ative o sininho das notificações para toda vez que eu postar um vídeo novo, você receber uma notificação no seu celular. Também me siga no TikTok. Lá eu posto vídeos interessantes. Vídeo que eu não posto aqui, mas eu posto lá. É só você pesquisar Natureza Foco, que a foto do perfil é a mesma aqui do canal. Agora vamos fazer agora a simulação de desarme aqui. Como seria o desarme dessa armadilha em uma situação real de sobrevivência. Seria mais ou menos assim, pessoal. O pássaro vai pousar aqui para comer aqui a isca, que no caso aqui é o milho. Ele vai querer pisar por aqui para comer o milho aqui, ó. Pisar no buraco e cai aqui dentro e fica preso. Isso é mais ou menos assim, ó. Tá aí, ele cai aqui dentro e fica preso aqui e você tem seu pássaro garantido. Vamos fazer novamente a simulação. Conseguir encontrar uma pedra pequena, maneira, ó. Seria o seguinte, o pássaro vai pousar aqui, ó. Vai comer aqui o milho. Ele vai tentar comer esse milho aqui, pisar aqui nesse buraco, cai aqui dentro. Mais ou menos assim, ó. Tá aí, ó, cai aqui dentro e você tem seu pássaro garantido. Pessoal, o vídeo foi esse hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, ó, deixa o like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal ativando o sininho. Tem o canal parceiro aí, que é o canal Coisas de Maria, um canal que posta aí receitas da roça. Você que gosta de comida da roça, então vai lá e se inscreva nesse canal. Vou deixar o link aí na descrição aí. Até o próximo vídeo, galera.